por volta de 2500 Cristo, nas planícies aluviais vastas e lamacentas, onde os rios Tigre e Eufrates se entrelaçam como veias pulsantes da terra primordial, o ar paira denso e sufocante, impregnado pelo odor acre de solo encharcado pelo orvalho noturno e pelo fedor sutil de carcaças animais apodrecendo ao longe, sob um céu de bronze que ameaça desabar a qualquer instante. O sol nascente, uma esfera flamejante e impiedosa, banha a paisagem com uma luz avermelhada que faz o vapor subir das terras baixas como fantasmas ascendentes, enquanto o vento morno sussurra promessas de julgamento através das altas gramíneas balançantes. Ali, no coração dessa terra fecunda mas corrompida, ergue-se a silhueta colossal de uma estrutura incompreensível. A Arca, um monstruoso barco de gofer, suas tábuas imensas cortadas à mão, exalando o cheiro resinoso de madeira fresca misturado ao suor salgado de mãos calejadas. Noé, o homem de 700 anos, cuja barba grisalha ondula como fios de nuvem ao vento, caminha devagar ao redor da obra titânica, seus músculos enrijecidos pela labuta incessante, protestando a cada passo, o pó da terra colando-se às solas de seus pés descalços como uma segunda pele áspera. Seu peito sobe e desce em respirações profundas e ritmadas, carregadas pelo peso de uma visão divina que queima em sua alma como brasa eterna. Farei chover sobre a terra por 40 dias e 40 noites, e apagarei de sobre a face da terra todo ser vivente que criei. Seus olhos, fundos e flamejantes com o fogo do Espírito, varrem o horizonte onde vilarejos se aglomeram como formigueiros profanos, cheios de vozes ruidosas e risadas profanas que ecoam como trovões zombeteiros. Você sente o calor úmido da planície infiltrar-se em sua pele, como um manto pegajoso que gruda os cabelos ao pescoço, enquanto Noé para, apoia as mãos nodosas sobre uma tábua recém-encaixada e inclina a cabeça para o céu, onde nuvens esparsas se acumulam como prenúncios sombrios. Seus pensamentos giram em vórtice. Senhor dos exércitos, por que esta geração endurecida ignora teu brado? Seus corações, outrora moldados à tua imagem, agora se contorcem em luxúria e violência, como serpentes no Éden profanado. O som de marteladas ecoa ritmado. Tum, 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 como o pulsar de um coração colossal, enquanto seus filhos, Sem, Cam e Jafé, suados e exaustos, arrastam vigas pesadas através da lama pegajosa, seus músculos tremendo sob o fardo, o suor escorrendo em riachos salinos que picam os olhos e embaçam a visão. O ar vibra com o zumbido de moscas atraídas pelo esterco espalhado, misturado ao balido distante de rebanhos que pastam alheios ao destino iminente. Noé ergue a voz, grave e retumbante como o rugido de um leão ancião. Ouvi, ó filhos da terra rebelde. O Criador dos céus e da terra falou comigo em visões noturnas, e sua palavra é como espada de dois gumes. Arrependei-vos de vossas maldades, pois a inundação virá, e todas as vossas torres de orgulho serão engolidas pelas águas furiosas. Suas palavras pairam no ar úmido, mas o eco é absorvido pelo riso distante de trabalhadores nos campos adjacentes, cujas enxadas cortam a terra com indiferença. O solo negro, aderindo às lâminas como pecado incrustado. A meio quilômetro dali, na aglomeração de cabanas de barro e junco que formam o povoado de Refaim, o cheiro de pão assando em fornos de argila aberta mescla-se ao aroma picante de ervas moídas e ao suor rançoso de corpos amontoados em orgias diurnas, onde homens e mulheres, nus e untados com óleos fedorentos, entrelaçam-se em danças lascivas ao som de flautas de osso e tambores de pele esticada. O ar é espesso com fumaça de incensos idolátricos queimados em altares profanos dedicados a deuses de pedra, Baal,
Azerá, enfim, ídolos mudos esculpidos em madeira e argila, exalando o odor acre de resina queimada. Lameque, um gigante de ossos robustos e olhos injetados de vinho, reclina-se sobre uma esteira de palha, sua barriga protuberante subindo e descendo com respirações ofegantes, enquanto uma jovem de cabelos negros emaranhados serve-lhe taças de mosto fermentado, o líquido vermelho escorrendo pelos cantos de sua boca barbuda. Seus pensamentos embotados por libação sussurram: esta vida é um banquete eterno. Por que nos importar com velhos loucos e suas visões? De repente, um mensageiro chega correndo, pés chapinhando na lama, peito arfando como fole de ferreiro, trazendo ecos das palavras de Noé. O construtor do barco idiota grita novamente sobre chuvas que nunca vimos e um dilúvio que engolirá tudo. Lameque explode em gargalhadas roucas, o som borbulhante como água fervendo, espalhando salpicos de vinho sobre a multidão ao redor, que se junta em coro de escárnio, suas vozes se elevando em uníssono. Noé, o maluco da arca. Ele constrói um barco no seco, como peixe em deserto. Ah! Ah! Que os deuses o afoguem primeiro em seu próprio suor. Enquanto isso, Noé retoma o labor, suas mãos calejadas, marcadas por calos endurecidos como rochas do Sinai. Apertam o malho com precisão divina. Cada golpe ecoando como sino de julgamento. Clangor, clangor, vibrando através de seus ossos velhos, enviando choques de dor que ele suporta como penitência pela humanidade perdida. O sol agora acende impiedoso, transformando a planície em fornalha, onde o ar ondula em miragens que distorcem a visão da arca colossal, cujas costelas expostas se erguem como costelas de Leviatã adormecido. Gotas de suor brotam em sua testa enrugada, traçando sulcos salgados que ardem nos olhos. Mas seu espírito permanece inabalável, ancorado na aliança sussurrada por Deus em noites estreladas. Farás uma arca de gofer. Cômodos farás na arca e a betumarás com betume por dentro e por fora. Seus filhos, exaustos, param para beber de odres de couro cheios de água fresca do poço, o líquido gelado aliviando gargantas secas e inflamadas. Enquanto trocam olhares carregados de dúvida velada, Cam murmura baixinho: Pai, eles nos chamam de tolos. Até quando suportaremos o escárnio? Noé volta-se para eles, sua voz um bálsamo firme. Filhos meus, o Senhor vê o coração. Sua paciência é como o oceano vasto, mas seu julgamento, quando vem, é como montanha desabando. O vento traz o eco distante das risadas do povoado, como agulhas perfurando a carne da alma. Mas Noé ergue os olhos para o céu nublado, sentindo no peito o tremor sutil das primeiras gotas de chuva. Não ainda, mas prenúncio, e prossegue, pregando tábua após tábua, expandindo a obra como se tecesse o sudário da velha criação. Nas ruas estreitas do povoado, poças de lama refletem o céu carregado, e o cheiro de esterco animal, misturado à urina humana, paira opressivo, enquanto mercadores gritam ofertas de tecidos tingidos de púrpura e joias lapidadas, suas vozes roucas, competindo com o mugido de bois amarrados a postes enegrecidos. Uma multidão se reúne na praça central, sob a sombra frágil de uma figueira centenária, cujas folhas secas farfalham ao vento, folhas que caem como confetes de um funeral iminente. Tubal-Caim, o ferreiro lendário, descendente de Caim, emerge de sua forja fumegante, o corpo reluzente de suor e fuligem, músculos forjados como ferro batido, carregando um martelo enorme que tilinta contra correntes de bronze. Seus olhos, negros como carvão ardente, fixam-se no horizonte onde a arca se delineia, e ele ruge para a multidão. Irmãos, vede aquela abominação. Noé, o herege, desperdiça anos em madeira podre.
alegando visões de um Deus ciumento que nos odeia por nossa liberdade. Nós, senhores da terra, com nossas filhas dos homens unidas aos filhos de Deus em uniões gloriosas, por que temeríamos água do céu? A multidão explode em aplausos e vivas, punhos erguidos como lanças de rebelião, o pó subindo em nuvens sufocantes que irritam narinas e olhos, enquanto mulheres dançam em círculos, saias rodopiando, cabelos soltos como cascatas selvagens, seus perfumes florais combatendo o fedor ambiente. Dentro de Tubal-Caim, um frio sutil de inquietação rasteja pela espinha, dissipado rapidamente por outra taça de vinho. Ilusões de velho, a terra é nossa para sempre. Noé, agora no alto de uma plataforma improvisada de tábuas, grita novamente através da planície, sua voz carregada pelo vento como trombeta chofar. Arrependei-vos, ó geração perversa. Vossas mãos estão manchadas de sangue inocente, vossos leitos profanados por uniões contra a natura. Vossa terra clama por justiça como a Abel clamou do solo. 100 anos vos dou para vos voltardes ao Senhor, mas vossa gargalhada é vossa sentença. O som viaja devagar, atravessando campos de cevada dourada que balançam como ondas douradas, onde ceifeiros param, enxadas no ombro, suor pingando de testas bronzeadas, trocando olhares de desdém. Um deles, Jarede, cospe no chão lamacento, o cuspe misturando-se à terra. Ele avisa há décadas e o céu permanece seco como osso de defunto. Vamos, irmãos, ao banquete. Que Noé navegue em seu sonho. Eles riem, o riso gutural reverberando, enquanto retomam o trabalho, músculos flexionando em ritmo hipnótico, o sol queimando suas nucas como marca de escravidão voluntária ao pecado. Noé desce da plataforma com passos deliberados, cada degrau rangendo sob seu peso, o atrito da madeira contra a sola, enviando vibrações através de suas pernas cansadas, e ajoelha-se na lama, orando em silêncio, lágrimas quentes traçando caminhos limpos em seu rosto empoeirado. Senhor, tua misericórdia é abismo insondável, mas eles escolheram a escuridão. À medida que o dia avança para o crepúsculo, o ar esfria ligeiramente, carregando o cheiro de fogueiras acesas nos povoados vizinhos, fumaça subindo em espirais preguiçosas que tingem o céu de laranja e púrpura como sangue diluído em água. Grupos de jovens, embriagados por liberdade ilícita, aproximam-se da arca pela primeira vez de perto, seus pés chapinhando em poças rasas, risos ecoando como hienas em noite de caça. Eles circulam a estrutura, tocando as tábuas úmidas com dedos zombeteiros, inalando o aroma forte de piche betuminoso que escorre das juntas como veias negras. Olha só, o capitão do dilúvio! Grita um deles, arremessando uma pedra que ricocheteia inofensiva contra o casco imenso, o impacto enviando um tremor sutil através da madeira viva. Noé emerge das sombras internas, silhueta imponente contra a luz poente, e confronta-os. Filhos da desobediência, por que persistis no escárnio? O Senhor que partiu o mar primordial virá em águas de ira. Buscai a porta da arca enquanto há tempo. Eles recuam um passo, sentindo involuntariamente o peso de sua presença profética, o ar ao redor parecendo mais denso, carregado de autoridade invisível. Mas o líder, um rapaz de olhos selvagens chamado Enos, cospe aos pés de Noé e rebate. Tempo. Nós temos eternidade nesta terra que conquistamos. Vai pregar para teus pássaros. Eles fogem rindo, deixando para trás pegadas na lama que o vento logo apagará. Enquanto Noé retorna ao trabalho, o coração apertado como em prelo, refletindo. Esta rejeição marca o abismo entre obediência e rebelião. O que semeiam, ceifarão em torrentes. Nas profundezas da noite que se adensa, estrelas pontilham o firmamento como olhos acusadores,
e o silêncio da planície é rompido apenas pelo coachar de rãs em charcos próximos e pelo ranger ocasional das tábuas da arca se assentando na lama. Noé, sentado à entrada da obra colossal, acende uma lamparina de barro, cujo óleo crepita suavemente, lançando sombras dançantes sobre seu rosto sulcado por rugas profundas como vales de julgamento. Seus pensamentos mergulham em memórias, a pureza de seu pai Lameque, as visões iniciais de Deus caminhando no jardim como brisa vespertina, o chamado inexorável que os separou da multidão. Seus filhos dormem exaustos, em tendas próximas, respirações profundas e ritmadas, ecoando como orquestra suave. Mas ele vela, sentindo no ar a tensão crescente, como corda de arco esticada ao limite. Ao longe, fogueiras do povoado piscam como olhos demoníacos e ecos de cânticos pagãos chegam fracos, misturados a gemidos de prazeres ilícitos que ferem sua alma como lâminas. Senhor, tua paciência é o último refúgio deles, murmura ele, enquanto uma brisa fria roça sua pele arrepiada, carregando o primeiro sussurro real de umidade. Nuvens se reunindo devagar no horizonte oriental. Prenúncio de que o ato de misericórdia divina se esgota. Esta vigília solitária revela o abismo espiritual. Um homem fiel contra uma geração que trocou a glória imortal pela imagem corruptível, e o que se segue mudará o curso da história humana para sempre. Com o amanhecer seguinte, o sol irrompe novamente, mas agora o ar carrega uma umidade palpável, como respiração de gigante adormecido, e pássaros circulam inquietos sobre a arca, seus gritos agudos cortando o silêncio como avisos alados. Noé desperta seus filhos com voz urgente, o orvalho da noite, deixando sua barba reluzente como joias de misericórdia, não aceita. Levantai-vos, pois o tempo urge. Vede como o céu se fecha como cortina de julgamento. Eles iniciam o dia com tarefas multiplicadas. Sem reforça as juntas com betume viscoso, o cheiro acre subindo em vapores que irritam as narinas. Cam organiza estoques de grãos em compartimentos internos. O farfalhar seco das espigas ecoando como segredos sussurrados. Jafé testa as portas giratórias, o rangido de dobradiças de bronze ressoando como trombetas de alerta. Trabalhadores curiosos do povoado se aproximam novamente, atraídos pela grandiosidade da obra agora quase completa. Um colosso de 300 côvados de comprido que eclipsa suas cabanas miseráveis. O líder deles, um sacerdote de Azerá, chamado Zilá, com vestes bordadas de fios dourados e amuletos tilintantes, aponta acusador. Noé, blasfemo, teu Deus é tirano invejoso. Nossos deuses nos abençoam com fertilidade e poder. Por que constróis prisão para animais quando o céu nos sorri? A multidão murmura a aprovação, o calor do sol amplificando o suor coletivo que forma poças aos seus pés. Noé, de pé na popa elevada, responde com voz que corta como vento siroco. Vossos deuses são vento vazio. O único verdadeiro viu a corrupção encher a terra como águas podres, e sua ira virá em cataclismo. Entrai na arca e vivei. Zilá ri, o som falso e estridente, e incita pedras a serem atiradas, mas elas caem curtas, rolando na lama como frutos maduros de incredulidade. Você sente o peso opressivo da umidade crescente pressionar contra o peito, como mão invisível de julgamento, enquanto a confrontação se prolonga, o ar vibrando com tensão espiritual palpável. Noé desce, seus pés afundando na terra agora mais macia, pré-anunciando a transformação iminente, e estende as mãos em súplica. Lembrai-vos do pacto com Adão, da promessa após a queda. Misericórdia ainda espera vosso arrependimento. Mas Zilá vira as costas, levando a multidão em debandada ruidosa, risos ecoando como trovões secos.
deixando Noé só com sua família. O silêncio que segue marcado apenas pelo gotejar distante de água condensada nas nuvens. Este momento revela a essência da rebelião humana. Corações endurecidos preferem a ilusão de controle à soberania divina, e o que se avizinha selará seu destino em águas eternas de lição. A construção prossegue, lenta e inexorável, cada prego cravado como selo da aliança, enquanto o céu escurece gradualmente, nuvens inchando como veias varicosas do firmamento, o vento carregando agora um cheiro metálico de tempestade primordial. Noé, sentindo o tremor em sua alma, ora prostrado. Senhor, tu és justo em tua ira, que tua redenção brote desta destruição como arco-íris na escuridão. Os dias se fundem em rotina de labuta e pregação ignorada. O escárnio do povoado tornando-se hino constante, mas a arca cresce, símbolo vivo de obediência em meio ao caos. Ato 2. A chegada dos vivos e o primeiro gotaço. A arca ergue-se agora como montanha de madeira entranhada, suas costelas curvadas desafiando o céu que se contrai em agonia profética. Noé, barba prateada salpicada de lascas de resina, supervisiona os filhos, Sem, Cam e Jafé, enquanto selam as fendas com piche negro, viscoso como sangue coagulado do pecado. O sol, outrora cúmplice da colheita zombeteira, agora queima com fúria velada, e o ar carrega um sussurro úmido, como respiração de leviatãs despertos nas profundezas. Zilá, de longe, reúne seus fiéis em festim sacrílego, altares fumegantes de carne idolátrica, danças lascivas sob luas prematuras, cânticos que invocam Baal e Astarote, negando o rugido distante de nuvens grávidas. De repente, o horizonte treme. Um rugido primordial ecoa das florestas distantes. Elefantes surgem em procissão solene, presas erguidas como cetros de obediência. Leões avançam com jubações domesticadas, uivos mudos em reverência. Aves enchem o céu em vórtices multicores, pousando em pares sobre as vigas superiores, bicos entreabertos em canto de salvação. A multidão de Zilá paralisa, taças de vinho derramando-se na terra ávida. Feitiçaria de Noé! Grita ela, olhos injetados de pavor disfarçado de desprezo, mas sua voz falha como corda de arco rompida. Noé, erguendo os braços como ramos de oliveira, proclama: Vede, os céus e a terra testificam. Toda a carne viva entra, macho e fêmea, conforme o mandato do Eterno. Ainda há tempo para vós, ó rebeldes. O portal permanece aberto. Os filhos de Noé guiam a marcha animal. Zebras em listras de dualidade redimida, serpentes rastejando em pares venenosos, agora inofensivos, até os répteis das pedras úmidas que se arrastam em obediência cega. O interior da arca enche-se de mugidos, chilros e asas batentes, um zoológico cósmico pulsando com vida preservada. Zilá, enfurecida, incita uma turba final. Tochas flamejantes arremessadas contra as paredes, mas o piche repele as chamas como escamas de dragão, e um vento súbito as devolve em fumaça acre sobre os agressores. Maldito construtor de jaulas! Berra ela, cuspindo no chão que agora treme levemente, veias de água brotando como suor divino. Seus seguidores hesitam, alguns ajoelhando-se em dúvida tardia, mas ela os arrasta de volta ao vilarejo, onde o banquete vira orgia de negação, corpos entrelaçados em ilusão de eternidade. Noé reúne a família na popa, sua esposa, olhos serenos como poços de fé. As noras, mãos trêmulas sobre ventres férteis, ecoando o pacto de multiplicação. Entrai, todos, ordena ele, voz grave como badalo de sino apocalíptico. O último par, duas tartarugas anciãs, carapaças gravadas com sulcos de eras, fecha a marcha. Com um rangido titânico, a porta imensa gira sobre gonzos oleados,
selando-se com tranca de cedro reforçada. Dentro, lanternas de sebo tremulam, iluminando olhos animais que fitam Noé em confiança instintiva. Lá fora, o silêncio esmaga como martelo. A multidão dispersa, risos morrendo em sussurros ansiosos. Então, o céu rasga-se. Uma gota solitária, grossa como lágrima de Titã, atinge o convés, seguida por outra, e outra, até o dilúvio inicial cair em cortina impiedosa. A terra bebe vorazmente no início, mas logo satura, riachos formando-se em torrentes, o vilarejo de Zilá afundando em lama pegajosa. Ela, de pé em seu altar profanado, ergue punhos ao firmamento negro. Ó deuses, vede esta afronta! Enviai secas, não águas! Mas o trovão responde com gargalhada trovejante, raios fendendo o ar como espadas de justiça. Noé, através da clarabóia, ora: Bendito sejas tu, ó Senhor, por tua palavra fiel. Das águas brotará nova criação. A arca balança suavemente, balançada como berço sobre as ondas nascentes, enquanto o mundo exterior some em caos aquoso, prelúdio de um batismo global que purgará a rebelião, deixando apenas ecos de julgamento nas profundezas. Os céus choram sem cessar, e a arca flutua, ilha de salvação em mar de perdição, enquanto Zilá luta contra as águas subindo, seu grito final engolido pelo rugido primordial. A febre da inundação consome tudo, e no ventre da besta de madeira, a semente da humanidade pulsa em espera paciente. Ato 3. As águas do julgamento e o berço da renovação dias se fundem em semanas. O dilúvio, um oceano sem margens, onde picos montanhosos emergem como crânios afogados de gigantes extintos. Dentro da arca, o ar espesso de respiração animal, rugidos abafados de leões, balidos de ovelhas. O crocitar rouco de corvos entrelaça-se ao canto monótono das ondas, batendo contra casco de gofer. Noé, barba prateada como fios de nuvem, sobe a coberta superior, olhos fixos no horizonte cinzento. Sua esposa tece redes de junco ao lado das noras, que ninam infantes ainda não gerados em ventres inchados de promessa divina. 70 dias, murmura ele, contando as luas submersas em diário de argila úmida. Os animais, em pares sagrados, ruminações ritmadas como orações instintivas, aguardam o sopro da terra renascida. Lá embaixo, nas profundezas turvas, ecos fantasmas de Zilá. Seu corpo, outrora altar de curvas divinas, flutua inchado entre detritos, galhos de cipreste, ossos de festins profanos, máscaras de ídolos despedaçados. Seus seguidores, outrora êxtase coletivo, agora carcaças entrelaçadas em abraços eternos de lama, olhos vidrados fitando o nada aquoso. Um último devoto, náufrago em tronco improvisado, ergue preces roucas. Mãe das chuvas, salva-nos de tuas lágrimas. Mas as correntes o arrastam para o abismo, onde peixes vorazes banquetam com carne rebelde, purgando a heresia em ciclo devorador. Noé solta o corvo primeiro, negro como dúvida alada. Ele voa abaixo, bicando flutuantes restos de mundo morto, sem retorno. Ainda não, sussurra a esposa, mão sobre o ombro dele. Então, a pomba, branca como lençol de aliança, alas trêmulas de esperança frágil, volta com nada no bico ao entardecer do 7º dia. Noé ora prostrado. Senhor, das tuas profundezas, erguei a videira da salvação. A pomba parte novamente e regressa ao alvorecer com ramo de oliveira tenro, folha verde como perdão recém-brotado. Jubilo irrompe na arca. Noras choram de riso, animais farejam o ar renovado, e Noé ergue braços ao céu que clareia. As águas cedem, recuando como véu rasgado. Montanhas despontam, Ararate erguendo-se qual trono de basalto. A arca range ao toque seco.
gonzos enferrujados gemendo em hino de chegada. Noé abre a porta com machado de bronze. Luz irrompe, cegando olhos cativos. Animais descem em procissão sagrada. Elefantes pisando musgo úmido, gazelas saltando riachos residuais, povoando a terra nua com pulos de repovoamento. A família emerge, pés tocando solo fértil, ar puro enchendo pulmões como o primeiro fôlego de Adão. No cume, altar de pedras empilhadas. Noé sacrifica pombas e cordeiros, fumaça subindo em espirais de gratidão. O arco-íris fende o céu, ponte multicolorida de pacto eterno. Nunca mais águas de ira, mas semente multiplicada. Zilá, mero sussurro nas ondas esquecidas, dissolve em mito de advertência. A terra brota, vinhas entrelaçando-se a frutos abundantes, e a humanidade, renascida de 3 filhos e suas esposas, espalha-se como estrelas sobre novíssima criação. Assim, o dilúvio finda, e o ventre da arca, agora túmulo vazio de julgamento, torna-se berço de eras vindouras. Fim.